Curso de Tatuagem Iniciante Expert. Você vai aprender toda a parte técnica da tatuagem. O conhecimento é muito importante para um artista tatuador. Pensando nisso, vou te passar os conhecimentos mais importantes para você ter o sucesso logo de início. Vou te ensinar toda a parte prática da tatuagem. Nesse curso tem toda a parte prática e teórica de como fazer uma tatuagem do início ao fim, tudo passo a passo, bem explicado. Vou te dar dicas incríveis sobre desenhos, agulhas, tintas e como obter o melhor resultado nas tatus. As videoaulas têm absolutamente tudo sobre os materiais e técnicas que você precisa saber para realmente ser o expert na tatuagem. Eu vou te ensinar tudo sem segredos, então aproveita o desconto especial e clica no link abaixo e inscreva-se agora.